Jacobo Greenberg era um cientista, neurofisiologista e psicólogo. Nascido na cidade do México no dia 12 de dezembro de 1946. Também era escritor. Em suas obras, mais de 50, ele dissertou sobre meditação, telepatia, consciência e muito mais. Após o falecimento da sua mãe, vítima de um derrame, Greenberg, aos 12 anos, decidiu dedicar sua vida ao estudo dos efeitos eletrofisiológicos e geométricos no cérebro humano. Foi um grande nome na área da neurologia, deu palestras ao redor do mundo e conheceu a elite do seu país. Durante toda a sua vida científica, equilibrou a ciência e as pesquisas sobre como funcionava a consciência humana. Encontrou resistência por grande parte dos cientistas ao seu redor. Possuía seu próprio laboratório e chegou à conclusão de que a consciência humana não é produto da atividade cerebral, mas sim que somos apenas e tão somente recipientes biológicos de uma consciência maior, à qual nos conectamos. Greenberg teve encontros diversos com xamãs e se aprofundou no estudo da telecinesia, que é a capacidade de mover objetos à distância com o poder da mente, e a telepatia, que é a capacidade de comunicar-se através do pensamento. De acordo com a teoria da relatividade de Einstein, nada pode ir mais rápido do que a velocidade da luz. Já Greenberg ia contra essa teoria, porque ele acreditava firmemente que entre a transmissão e emissão de um comando, um pensamento, e a recepção do mesmo, a velocidade superava a da luz. No dia 8 de dezembro de 1994, Greenberg desapareceu. Ele estava no meio de um experimento muito importante que envolvia a telepatia entre dois países, México e Índia. No dia do seu aniversário, 12 de dezembro, a família preparou uma festa para comemorar os seus 48 anos, mas ele não apareceu. Não era incomum ele viajar sem avisar e não atender ao telefone por dias. Então, não se comunicar não era algo que indicasse à família que havia algo anormal acontecendo. Então, por esse motivo, quando as investigações começaram, em maio do ano seguinte, muito tempo já havia se passado. Sem êxito, as autoridades mexicanas colocaram o caso nas mãos de um comandante que até então havia concluído todos os casos que lhe foram passados, encontrando solução para todos. Greenberg tinha uma filha única, que chegou a fazer um apelo na televisão. Então, começaram a receber vários e vários telefonemas e um deles chamou a atenção do investigador. Greenberg teria sido visto nos Estados Unidos, no estado do Colorado, com dois agentes. Quando divulgou essa notícia, o comandante foi afastado da investigação e, após um tempo, despedido da polícia, o que gerou problemas emocionais enormes, como paranoia e obsessão, porque aquele foi o único caso da sua vida que ele não pôde resolver. Greenberg tinha uma teoria. Existe um espaço contínuo de energia e o ser humano só tem percepção de uma parte dele, que chamamos realidade. O que também chama a atenção é que, junto com ele, todo o material das suas pesquisas desapareceu.
Uma das teorias a respeito é que a segunda esposa de Greenberg, também cientista, supostamente estaria trabalhando para a CIA em um programa parecido com o Stargate, que durante a Guerra Fria estudou fenômenos paranormais. Prestes a provar que há uma consciência que não depende do corpo biológico e que através dela pode haver sim uma comunicação, com certeza o Dr. Greenberg será lembrado no futuro, quando tudo isso vier à tona, como uma verdade irrefutável. Tesla nos deixou uma frase: o universo é onda, frequência e vibração. Portanto, na experiência de Greenberg, o ser humano poderia alcançar um determinado padrão de frequência de onda cerebral que, ao se conectar com outro humano com o mesmo padrão, ao mesmo tempo, poderia ocorrer a transmissão de comunicação, a telepatia. Várias experiências tinham sido feitas. Havia uma vasta documentação em áudio e vídeo registrada. Ou seja, era prova definitivamente que há ligação entre consciências e que quando estamos na mesma frequência de outra consciência, temos a telepatia, pura e simplesmente. O protocolo da pesquisa era colocar duas pessoas meditando lado a lado em gaiolas de Faraday. Essas gaiolas impediam que qualquer interferência atrapalhasse o experimento, porque isolando o ambiente eletromagneticamente, de tal forma, nem ondas de rádio poderiam ser captadas. Então, de olhos fechados, as duas pessoas começavam a entrar no estado meditativo, enquanto uma delas era estimulada por luzes estroboscópicas, a fim de alterar sua frequência cerebral. A outra pessoa não recebia esse estímulo e nem tinha conhecimento de que a outra pessoa, o outro voluntário, estava recebendo esse estímulo. Separadas por 3 metros de distância, não houve nenhum tipo de dificuldade na comunicação consensual entre essas pessoas quando alcançaram o nível alfa, que é o nível cerebral mais profundo. Isso provou que a consciência não envolve espaço, ela vai além, sem ser limitada por distâncias. Seguindo em frente em suas pesquisas, o Dr. Greenberg logo provaria que poderíamos nos libertar da percepção da realidade que nos cerca e ver em nível de consciência a verdadeira realidade que está ao nosso redor. Os experimentos não conseguiram ir além, pois misteriosamente ele desapareceu. No ano passado, foi feito um documentário chamado O Segredo do Dr. Greenberg e foi lançado na 23ª edição do Festival de Cinema de Guanajuato. O responsável pelo documentário disse que, há 10 anos, viajou para o México e estava no meio de xamãs, curandeiros, perto das montanhas, e uma mulher se aproximou e perguntou: "Você não conhece Jacobo Greenberg?" E ele disse que não tinha a mínima ideia de quem ele era. E ela disse: "Ele foi um cientista, foi levado porque descobriu a telepatia." Um nome tão importante caiu no esquecimento, assim como fizeram com Tesla confiscando seus baús. Por não ser convencional, Greenberg não era bem visto pelos outros cientistas. Prestes a quebrar um conceito tão importante e tão perigoso para o sistema, ele desapareceu e começou então o processo de apagá-lo da memória da humanidade. Na descrição deste vídeo, disponibilizamos links para a sua pesquisa. O Dr. Greenberg está desaparecido há quase 27 anos. Parafraseando o filósofo inglês Patrick Harpur, mistérios não são enigmas.
porque enigmas podem ser resolvidos. Mistérios são profundos e só podem ser decifrados se você mudar a sua maneira de ver o mundo. Finalizando, embora não lembrado, alguns pesquisadores estão trabalhando nas teorias de Greenberg e um deles, um cardiologista holandês, acredita que a consciência não depende do cérebro, o que vemos claramente em experiências de quase-morte, EQMs. Ele também acredita que a consciência nos rodeia e nos envolve e que o cérebro humano é apenas um receptor. Estamos vivendo uma época muito diferente, onde o despertar da consciência está cada vez mais acelerado. A expansão da consciência nos traz a existência da energia quântica. Portanto, muito em breve, tudo ao nosso redor vai mudar. Se Greenberg ainda está vivo em alguma base subterrânea por aí, quem sabe? O que quer que tenha acontecido, segundo o documentário que fala até sobre Andrômeda e que Greenberg afirmava ter tido uma vida passada por lá, com certeza, como Tesla, ele não era deste mundo. Gratidão por acompanhar e apoiar o nosso canal. Muita paz, muito amor e muita, muita luz.